Hi everyone. Welcome. Sejam todos muito bem-vindos à nossa aula 17.1, que traz um tema de comparativos sobre adjetivos. Vamos ver sair da questão de tempos verbais e entrar na questão dos adjetivos e como nós fazemos para comparar uma coisa com outra. Let's go. 17.1 e o título da aula tem tudo a ver com o tema da aula. Afinal de contas, nós vamos comparar algo com outra coisa, então aqui nesse caso, Rondônia is hotter than São Paulo, o que que quer dizer isso? Rondônia é mais quente do que ou apenas que São Paulo. Então a aula de hoje vai ser sobre o grau comparativo, the comparative degree e vamos ver o grau comparativo dos adjetivos em English, em inglês. E na próxima aula, na aula 18, vamos ver sobre a o superlativo. Então, assim, um segue o outro. Tudo bem? Claro que esse, essa, essa nossa aula aqui é uma aula que vocês já tiveram na nossa, na sua e na minha, na nossa língua nativa, no português. E agora vocês vão entrar na questão do inglês. Como é que a gente faz para fazer a comparação dos adjetivos em inglês? Então, olha só. Assim como ocorre na língua portuguesa, como eu falei, os comparativos em inglês Subdividem-se em três tipos. Temos lá igualdade, inferioridade e superioridade. Da mesma forma como no português. Vamos ver um pouquinho sobre o comparativo de igualdade. Comparative of equality. Comparativo de igualdade. Para a gente entender, lembrar o que é essa questão da igualdade, então ela estabelece uma relação de igualdade em quantidade, tamanho ou intensidade. Entre coisas ou pessoas. E aí, a formação do comparativo de igualdade tem a seguinte estrutura. Então, você tem aí essas três estruturas para fazer o comparativo de igualdade. Presta atenção: equality, igualdade. Primeira é para frases afirmativas. Segue aí a situação. Você usa o as, essa palavrinha, mais o adjetivo em questão que você está trabalhando. E logo em seguida a palavra as. Para frases negativas, você vai usar o as mais o adjetivo mais o as. Claro, tá vendo aí que é a mesma situação do, da frase afirmativa, só que tem um detalhe: o que configura para deixar a frase negativa é a partícula not que vai aparecer na sua frase, tudo bem? Ela que vai configurar aí. Então, esse not, ele não vem, ele vem na frase naturalmente ali, no, no, no tempo verbal que você está utilizando, ele pode vir também contraído, com o um verbo auxiliar, então esse not, ele vai vir na frase de qualquer forma. Então, esses dois são iguais. Mas você tem uma segunda opção, para frases negativas também, a segunda opção para frase negativa é usar o so, mais o adjetivo, mais a palavra as. E aí a gente sabe, né? O que, que significa esse as mais mais esse as que está sendo repetido várias vezes? É essa questão de dizer que algo é tão quanto alguma coisa. Então Olha só aqui nos exemplos com essa questão dessa palavra as as e aqui aqui a gente tem o nosso adjetivo. Então o que a gente viu aqui nesse slide, a gente vai ver agora aqui com exemplos, tá? Então a tradução fica assim. Vamos lá na primeira frase: My shoes were as expensive as yours. Ou seja, meus sapatos foram tão caros quanto os seus. Então perceba que você vai usar essas duas palavrinhas, o as mais o as novamente, é só esse as, ele vai significar esse tão quanto, tão quanto. Ah, mas no português a gente usa palavras diferentes. Sim, no português você usa o tão, depois você usa o quanto, mas isso é em português, no inglês, estão usando esse as aqui, esse as, tudo bem? É assim que você tem que usar. E aí, você tem essa opção também de usar o sou. Só que esse sou, lembrando que ele é só em frases negativas. Somente em frases negativas você vai ter essa opção de usar o SOL. Tudo bem? Então vamos lá. Próximo exemplo. Today's exam is as important as the one we'll, we will have tomorrow. E aí a gente tem a mesma situação do as, mais o adjetivo, aqui o adjetivo é expensive, que é caro, aqui o adjetivo é importante, mais esse as aqui, para a gente fazer a questão do comparativo de igualdade. A prova de hoje, today's exam, inclusive, ó, isso aqui contraído, nós chamamos de caso genitivo, tá? É esse da, de, do... Então, algumas vezes ele vem ali com apóstrofo e esse S representando é, a questão da posse. Então, a, a, o exame é de quando? De hoje, né? De hoje, no caso, não seria posse. É posse, pronto, vamos colocar posse aí. De hoje, tudo bem? Então, esse S aí, atrás, é, depois do today, tem a ver com isso. Isso é uma matéria que eu não tenho aqui para vocês no ano de, do segundo ano, mas para quem tem curiosidade, procura aí caso genitivo, e é essa questão do S ao fim de uma palavra logo seguida, antes dele, no caso, um apóstrofe, tá? A gente tem muito isso, né? Nome de loja, com, é, vamos dar um exemplo aqui: Sandras é, Confecções. Esse S aí não significa plural, tá? Esse D é dador, chamado de caso genitivo. Beleza, então parando para falar essa questão aí do caso genitivo, só para vocês entenderem o que, que é isso aqui. Agora a gente vai para a próxima frase. His cousin is as smart as his brother. Então, olha só: o primo dele é tão inteligente quanto o irmão dele. E o adjetivo é smart, que é inteligente, esperto, enfim. As, ficando como tão, e o outro as aqui ficando como quanto. Então, é muito fácil a questão do comparativo de igualdade. Você percebe aí que é bem simples, bem, bem básico. Uh, e temos uma outra frase agora com a negativa. Então, eu tenho duas frases aí, só que as duas são as mesmas frases. A diferença é que na primeira eu optei por usar o as adjetivo mais s, e na segunda, sou o adjetivo e o s. Então, então é uma questão de preferência. Ellen's House, de novo, a questão do caso genitivo aqui. Ellen's House is not as hot as mine. Ou seja, o bairro da Ellen é tão quente quanto o meu. Aliás, não é tão quente quanto o meu. Faltou um não aí. Eu, fui, eu me empolguei tanto que eu esqueci de não colocar o um não. Então, o bairro da Ellen não é tão quente quanto o meu. Não, esse não ficou muito. Pode, mas tudo bem, vamos colocar aqui de novo, vai ficar pior ainda, mas that's ok. É isso aí, tentei. Então o bairro da Ellen não é tão quente quanto o meu por conta da negativa aqui, tem esse nota. E ele não faz parte exatamente do grau comparativo, então assim, ele na verdade faz parte da frase mesmo. Ali normalmente teria ou um não, mas para te mostrar que você tem também esta opção aqui de falar com a negativa. Ellen's House, a casa da Ellen. Is not so hot as mine. Não é tão quente quanto a minha. Muito bem. Então, já que eu tenho, já disse isso para vocês sobre o grau comparativo, que o grau comparativo é bem fácil, bem simples na questão da igualdade. Calma, estamos na igualdade agora chegando para a inferioridade. Então, comparativo dos adjectives, dos adjetivos em inglês. Agora, para a questão do comparative of inferiority. Ou seja, comparativo de inferioridade. Falei essa palavra bem estranha, porque eu juntar tudo ficou uma loucura. Então, estabelece relação de inferioridade entre uma coisa/slash barra, slash, pessoa e outra através de uma comparação. Então, aqui a ideia de inferiorizar. Então, a formação do comparativo de inferioridade em inglês tem a seguinte estrutura. Agora a gente chegou numa questão que vai dar umas certas mudadas, uma certa mudada em algumas situações. Temos a palavra less agora em primeiro lugar. Lembra que isso aqui é uma fórmula. Claro que vem uma frase toda antes né, de você acrescentar essas informações. Logo em seguida, o adjetivo, e logo seguida, a palavra then. Lembrando que é then com A, porque existe a palavra then com H. O que, que, que eu fiz aqui? Não sei, gente. Existe essa palavra aqui que a gente já viu na em uma aula de de Ah, esquecia o nome da matéria. Quando eu lembrar eu vou falar, mas essa palavra dem com E, ela significa depois, por exemplo. Então não confunda, tá? Uma com a outra, porque a diferença é só a mesma questão da vogal inclusive, da pronúncia bem parecida. Então, then com a, você vai fazer a questão da comparação. Lembra bem, tá? Isso é realmente uma confusão que pode rolar. Less, mais aditivo, plus a palavra than. Plus é mais em inglês, tudo bem? Então, temos aí: golf is a, is a sport less popular than soccer. Então, eu estou inferiorizando aqui a comparação entre o golf e o futebol então golfe é um esporte Golf é a esporte less menos popular popular então esse é o adjetivo tá do que o futebol o que o futebol menos popular que o futebol a gente às vezes nem usa esse do no português vamos falar a verdade né a gente fala menos popular que que o futebol então a gente coloca também um outro exemplo aí Gatos são menos confiáveis do que cachorros. E detalhe, essa aula também é para que você entenda e veja muitos adjetivos, porque nós estamos usando bastante adjetivos aqui. Então a palavra popular você percebeu que é escrita da mesma forma, não muda, né? Só a mesma pronúncia muda. Então, cats are less trustworthy than dogs. O que, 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 que significa isso? Gatos são menos, menos, less. Trustworthy, confiáveis, confiáveis é bom, confiáveis, do que cachorros, then dogs, do que dogs, beleza? Logo na próxima nós temos aí, minhas roupas, my old clothes, ou seja, minhas roupas velhas. Perceba que isso também é um adjetivo, e quando a gente está falando assim de caracterizar um substantivo, o adjetivo sempre vem antes do substantivo. Por isso que no inglês a gente fala primeiro o adjetivo, depois o substantivo, e no português o substantivo e depois o adjetivo, tá? Tem essa diferença. Mas eu também posso falar minhas velhas roupas, também em português não, não estaria errado. Mas é mais interessante minhas roupas velhas, né? Então, my old clothes are less, são menos are less, são menos delicate, delicadas, than do que my new ones, do que as novas. E é isso, beleza? Então, olha só, achou difícil? Achou fácil? Eu acho isso aqui bem facinho, bem tranquilo mesmo, bem tranquilo mesmo de lembrar. Então, como é que a gente faz o comparativo de inferioridade? A gente vai usar a palavra less, que na verdade significa menos. Então, se ela é menos, vai usar para usar vai ser usada no comparativo de inferioridade. Maravilha! Agora sim a gente chegou. No comparativo de superioridade, aí as coisas agora sim aqui o buraco é um pouco mais embaixo, o de superioridade su superiority, que eu tô falando com esse T aqui com som de, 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 de R, tá? Isso por isso que eu não queria falar com som de T então isso aqui fica com som de r quando você quer. Inclusive uma coisa que eu deveria ter como comentar, comentar com vocês às vezes, né, que algumas palavras, o t e o d podem ser reduzidos, né, o t e o d podem ser reduzidos para um r no inglês, principalmente no inglês americano, né, no caso. Então agora há o comparativo de superioridade, que nesse caso aqui vai ser um pouquinho mais trabalhoso. Os outros não eram, você viu, até agora a gente viu todos e tá tudo tranquilo. Claro que, lembrando lá que no, no de igualdade você usa o as. Vamos voltar lá rapidinho para que vocês possam ver e acompanhar. Olha só, as adjetivo as para afirmação e negação. Para negação você também tem outra opção, que é só o adjetivo as. Acabou, fez a, a igualdade lá. O de. Superioridade, o de, de, perdão, de inferioridade também é fácil, less adjetivo than, tranquilo, less adjetivo than, fechou, não tem muito que ser dito, agora no de superioridade vai ter uma, umas situações diferentes, mas vamos entender, na questão da superioridade é uma modalidade do qual vamos, vamos tratar a maior parte da aula, então essa parte aqui vai ser a maior parte da aula. Estabelece uma relação de superioridade. Essa questão aí do comparativo de superioridade vai estabelecer uma relação de superioridade. Deveria ter dado um, um espacinho aqui para fazer mais sentido. Em quantidade, tamanho ou intensidade entre coisas ou pessoas. Então, a mesma situação lá das outras, porém, questão de superioridade. E a formação do comparativo de superioridade em inglês vai variar de acordo com a grafia do adjetivo. Então, que vai pegar aqui vai ser o adjetivo e o número de sílabas que ele tem. Então, isso vai variar muito. Então, às vezes, uma regra que eu vou passar aqui para vocês, ela não vai englobar, talvez, todos os adjetivos, porque toda regra é sua exceção, né? Então, basicamente, o que eu vou falar aqui, 90% das vezes acontece dessa forma. Então, os adjetivos de uma ou duas sílabas possuem poucos caracteres, são palavras curtas. É o caso, por exemplo, da palavra new, que é o novo, um adjetivo. Nice, que é também outro adjetivo, que significa legal, bacana. Big, que todo mundo conhece, que é grande. Happy, que significa feliz. Então, todos os quatro são adjetivos. Então, vamos lá. Primeiramente, você tem que entender a estrutura de formação desses comparativos, que é a seguinte. Você vai ter o adjetivo. Então, perceba que não tem ainda nada aqui na frente antes. Né? Primeiro, o adjetivo. Logo em seguida, você tem o er, que é esse sufixo que vai ser adicionado ao adjetivo. Mais a palavra them, que você também usava lá no grau comparativo de inferioridade. Tá? Mas antes, vamos ver o seguinte. A seguir, vamos ver as regras de formação do grau comparativo dos adjetivos em inglês. Do grau comparativo dos adjetivos em inglês, note que as regras aplicam-se apenas aos adjetivos pequenos, monossilabos, uh, monossilábicos e em alguns casos, de sílabos. Então, assim, tá vendo aqui? Em alguns casos, então... Isso vai variar de acordo com o seu adjetivo. Então, vamos ver primeiras regras. São algumas. Regra número um: de modo geral, todos os adjetivos monossílabos recebem o sufixo er. Esse sufixo er, ao fim de um adjetivo, ele vai dar a ideia de mais, mais. Detalhe, esse sufixo er no inglês ele tem algumas funções. Além de significar essa questão de dar um grau a mais no adjetivo, ele também pode ser a pessoa que faz algo. Por exemplo, minha própria profissão. Vou dar só. Vou abrir um, um, um gancho para falar sobre isso aqui. Teach é o verbo, né? O verbo ensinar. To teach professorar, ensinar, brincadeira, não existe professorar. Mas eu tô brincando aqui, em questão, temos o teach. E aí se acrescenta o ER no final, vira a pessoa que ensina, que é o professor, teacher. E existe e acontece isso em algumas outras situações, como a palavra cantar, canta, né? Sing, cantor, singer, com ER no final. Só que aqui é só o mesmo gancho para vocês, né? para vocês entenderem. Mais esse R nos adjetivos, ele vai dar ideia de mais. Mais, tá? E aí, neste caso aqui, uh, mais do tal. E no caso de, de outros adjetivos, ele vai, vai ser um, Vai variar de acordo com os adjetivos. Então você pode ver aqui, ó, menor, maior, mais, mais, vai. vai Vai, vai variar de acordo com o adjetivo. Então, no tall, por exemplo, ele dá a ideia de que? Mais alto, mais alto. Taller than. Mais alto que. Small, que é o contrário de tall, que significa menor. Smaller than vai ser menor que. Menor que. E qual é a dificuldade aqui? Aparentemente nenhuma, né? Você só acrescenta o er ao fim do verbo. Então daqui ele ficou assado, muito simples. Então não tem dificuldade aqui. A palavra great, o adjetivo great, que vai significar. É, vai significar. Tá aí, gente. Maior. Na verdade, a, o adjetivo great, ele vai ter algumas, alguns significados. E aqui eu coloquei apenas como maior que. Ele também pode significar maior que. Mas great significa ótimo também em outras situações, mas também significa maior. Então a palavra greater, greater nesse caso vai ser greater than maior que, tá? Greater than maior que. Old vai significar o quê? Older than vai significar mais velho que. Então old velho, older than mais velho que. Young novo e younger than, mais novo que, mais jovem que, dependendo do que você esteja falando, se é de uma pessoa ou de uma coisa. Rich, que é rico, richer than, mais rico que. Low, que é baixo, lower than, mais baixo que. Cheap, que é barato, cheaper than, mais barato que. Narrow, que é estreito, narrower, narrower than, mais estreito que. Long, que é comprido, comprido com o, tá? Não é comprido com o. Longer than, mais comprido que. Ou mais maior, como muitas pessoas falam. Tá tudo certo. Então vamos lá. Zoeira, vamos lá. Regra 2, nos adjetivos terminados em Y, aí aqui é você vai ter que prestar um pouquinho mais de atenção porque aqui você vai ter que fazer umas questões e isso é aplicado mais para escrita, claro é mais para escrita essa situação, mas é interessante que você saiba também escrever corretamente e também isso vai uh, pode também não digo que vai interferir na pronúncia, mas é interessante você prestar atenção nisso. Então é uma regra que geralmente acontece no inglês em algumas searas do inglês aí acontece essa situação de que nos adjetivos aqui no caso terminados em y você vai ter que drop the y, retirar o y e daí tu vai acrescentar no lugar do y a vogal i e logo em seguida a terminação er que já vai vir naturalmente no teu adjetivo porque a gente está querendo dizer que alguém é mais que, al que outra pessoa ou que uma coisa é mais que outra coisa tá então easy fácil easier than mais fácil que saiu y lugar do y a vogal i entendeu uma questão aí para você só fazer em relação a isso nos adjetivos terminados em y pretty Prettier than, mais bonita que. Pretty é bonito, bonita no caso. Sunny é ensolarado, então Sunnier than, mais ensolarado que. Rainy, inclusive na hora de falar você dá esse, esse i mais fortinho no final. Rainy, então mais, é chuvoso, Rainy, então Rainier than, mais chuvoso que. Happy, feliz. Happier than, mais feliz que. Busy, ocupado. Busier than, mais ocupado que. Shy, tímido. Shyer than, mais tímido que. Ou mais tímida que. Lembrando que os adjetivos em inglês não tem distinção de gênero. Você pode usar para masculino ou feminino. Whatever. Então, temos aí a regra de number three. Regra de num, num, number, isso mesmo, número 3. Temos aí, nos adjetivos terminados em uma sequência, que também é muito comum a, acontecer esse tipo de regra no inglês. Em várias áreas do inglês, você tem essa regra do CVC. O que, que é o CVC? Consoante, vogal, consoante. Então, quando os adjetivos terminam em uma consoante, vogal, consoante, aí você vai dobrar, a última consoante, o que, que é isso? Acrescentar ela mais uma vez na sua frase, aliás, na sua palavra. E aí depois você vai acrescentar naturalmente esse sufixo er, porque é ele que vai dar aí a ideia de superioridade no adjetivo, tá? Então temos hot, que é quente, hotter than, mais quente que, big, que é maior, bigger than, maior que, wet, molhado ou molhada tanto faz wetter than mais molhado que sad que é triste sadder than mais triste que percebeu aí que eu tive que o que aumentar as últimas consoantes dessas palavras aumentar é bom né dobrar que é acrescentar mais de uma vez então a palavra que é pequenininha monossilábica ela fica o que ela fica grande, né? Só tinha três, três letras em cada uma dessas palavras nesses exemplos, elas ficaram com mais letras do que o normal. E a regra 4? A regra 4 diz o seguinte: adjetivos polissílabos e alguns dissílabos. Então, veja aí: polissílabos e também alguns dissílabos. Ou seja, é, não tem como passar todos os dissílabos aqui que estariam nessa regra 4, mas como eu falei, isso vai variar de acordo com o teu adjetivo. Vai receber a palavra more antes deles. Então, a, o grau de superioridade, você imagina os adjetivos pequenos, você acrescenta o er. Agora, aqueles maiores, você vai basicamente. E alguns de sílabos, tá? Alguns que ainda são pequenos, porque os de sílabos têm duas, duas, duas sílabas, né? Então, alguns pequenos ainda vão também funcionar. Perdão, funcionar dessa forma. Aí agora tu vai ter uma palavra antes do adjetivo e nada de acrescentar nenhum sufixo no adjetivo. O que, que é isso? Quer é acrescentar aquele, no caso aquele er no fim do adjetivo. Não existe mais aqui. Todos os adjetivos não têm nada no final deles. O que tem é antes dele que é a palavra more, que é o contrário da palavra less. Se less é menos, more vai ser mais, naturalmente, já que a gente está falando sobre prioridade. Então, beautiful, bonito ou bonita, more beautiful than, mais bonito ou mais bonita que. Interesting, ou seja, interessante, more interesting than, mais interessante que. Active, temos aí um menorzinho, né? E temos ele como ativo, more active than, mais ativo ou mais ativa que useful, que é útil, more useful than, que é mais útil que. Então perceba aí que nessa regra 4 a gente viu agora o uso do more para adjetivos que são maiores, são os polissílabos e alguns dissílabos. Regra de number 5, número 5. Alguns adjetivos aí na classe do inglês, eles são um pouquinho assim, é, revoltados com a vida. Então, eles são irregulares. Por que, que eu chamo de revoltado? Porque nenhum, nenhum verbo, nenhum adjetivo né, que, e nenhum substantivo que é irregular, ele gosta de seguir regra. Então ele é o aquariano né, da vida. Ele não gosta de regra. Então ele tem a sua forma que só ele tem e mais ninguém. Ele e os outros que são também especiais, como diz aqui, que são as formas especiais. Portanto, vão aprender elas. Então, um adjetivo muito usado, que é o adjetivo good, ele é irregular. Portanto, o, como eu vou falar, essa questão do melhor, né, para falar que algo é bom, algo é bom, mas eu quero dizer que ela é melhor que. Aí você vai usar a palavra better. Não vai ter nada de R er no final desse verbo. Você não vai usar more good than, não. De good vai para better. Better, tá? E aí, então, better than, melhor que. Não existe mais melhor também, tá, gente? A galera gosta de falar, mas não. Melhor que melhor já é melhor. Não precisa tu colocar o mais na frente antes, porque já é melhor. Temos o bad. Bad que significa o quê? Pior. Ou, oh, no caso, pior não. Pior vai ser worse, perdão. Bad vai ser o quê? Uma, uma coisa que não é boa, né? Ruim, ruim. Então a gente vai usar para pior que worse than que esse que. Então worse vai ser pior. Então lembrou do bad que é falar que algo é pior é worse. Mas gente, que palavras! Essas palavras são tão diferentes uma da outra. Exatamente. Por isso que você precisa visualizar essas palavras, olhar elas e fazer a a, a, a ponte, né? De uma para outra. Saber que good é um adjetivo que, quando tá no grau su, superlativo, não, perdão, no grau de superioridade, ele vai ficar better. E o bad, que é ruim, ruim, no lugar de na questão da superioridade, ele vai ficar worse. E o much, much, que você vai ter essa ideia de de, de muito, né? Muito. E é usado também em outras situações no inglês com essa ideia de muito vai ser more than more than que é mais que more ah mas esse more eu vindo agora sim você viu bem aqui ó more ele bem aqui sendo usado no próprio no na própria questão da do de você fazer a o eu tô com um superlativo na cabeça que é só na aula que vem. Tira superlativo da cabeça da professora da teacher porque ela tá ficando doida. É não, a gente tá falando de grau comparativo, estamos em superioridade. Sai, superlativo, que não é tua vez hoje, não. Só na próxima aula. Então, more than que é esse mais que que vem do much. Então, much é o adjetivo. Que, que ele é ele surgiu, né, o primeira palavra que fez surgir a palavra more, né? É isso que eu quero dizer. Então vem primeiro much para depois vir more na questão do, da superioridade. Então, sabendo dessas regrinhas aí que nós vimos, são regras que vão pegar mais a escrita, é, tirando essa regra de número 5, que é uma regra que você vai ter que de qualquer forma usar a palavra mesmo saber, né, que uma vai para outra. Temos aí esses exemplos. The bag she brought today is newer than mine. Ou seja, a bolsa que ela trouxe hoje é mais nova que a minha. Is newer than mine. É mais nova do que a minha. Então, o adjetivo é este. E aí, eu estou fazendo aqui o grau. Uh, comparativo de superioridade, que algo é mais. Então, esse adjetivo aqui, ele é aquele adjetivo monossilábico, onde você só vai acrescentar o R er ao fim dele. E perceba que ele não termina em, em Y, ele não tem aquela questão que a gente viu aqui, ó. Além de terminar em Y, ele não termina com consoante vogal consoante. Então. Ele, na verdade, ele é consoante, vogal, consoante, mas nesse caso aqui a gente vai usar ele como ER mesmo, sem, do, sem dobrar, no caso aqui, a, a, última, a última letra. Então, nem todos você vai dobrar a última letra, por quê? Consoante, vogal, consoante, dobrando a última letra. Nesse caso do new, do new da palavra nova, novo, não, você não vai dobrar. Temos o um outro exemplo, the new English teacher, e aqui new tá como adjetivo, mas a gente não vai fazer nada com ele, porque a gente vai mexer com isso aqui. The new English teacher, a nova professora, ou o novo professor de inglês, is nicer, nicer than the former one. Ou seja, é mais legal, mais legal, nicer than, nicer than, mais legal. Então aqui eu tenho a questão do meu verbo nice e eu só acrescentei o r no caso porque ele já termina e e eu só acrescentei o r naturalmente do que a antiga the former one professor antiga ou professor antigo David's dog is much bigger than yours ou seja o cachorro do David do David é muito maior do que o seu então eu quero falar muito maior eu vou usar o much much tá Essa questão do much e logo em seguida o bigger, muito maior do que o seu. E aí esse big faz parte lá da regra que eu digo o quê? Que eu digo que o verbo, não, estou com um verbo na cabeça com é um o adjetivo, termina em consoante, vogal, consoante. E aí eu acrescento a minha a minha última consoante, dobro ela no caso para poder colocar o er. Regarding the news, Jean is happier than me. Em relação às novidades, a Jean está mais feliz do que eu. Happier than me. Daí eu tenho aqui a regra do verbo. Que verbo, teacher? que a gente fala, falou tanto de tempo verbal que ainda estou na onda dos tempos verbais. Happier, que vem do verbo happy. Adjetivo happy, gente, socorro. Adjetivo, adjetivo happy que termina com Y. E aí era aquela regra que você. Corta o Y, o Y vem, né, inclusive antes de uma consoante, aí você corta o Y para acrescentar o I e depois o ER, adjetivo, I teacher. E temos aí uma questão para vocês prestarem atenção, atenção. Presta bastante atenção nessa, nessa, nessa questão que eu vou comentar aqui. Ó, a palavra far é igual a longe. Todo mundo já deve saber da palavra farma, palavra conhecida, é um adjetivo longe. E aí, farther, farther, com essa questão do TH e o ER, porque percebeu que tem uma diferença aqui, ó. Tem, tem essas quatro letras a mais. Ela está relacionada à distância física. Em alguns casos, pode ser traduzida como mais longe ou mais distante. Já em outros, é melhor entender o contexto. E aí eu tenho aqui uma frase. You won't go any farther than that. Você não vai mais longe que isso. Você não vai mais distante que isso. A mãe aqui falando para o menino. O menino está até dando a, dando a língua aqui. Não sei se vocês estão vendo, mas eu acho que isso aqui é ele dando a língua para a mãe. Enfim, então temos aí a palavra far, que para falar que é mais longe, mais distante, ele também faz parte daqueles daquelas palavrinhas lá que eu coloquei para vocês, que são palavrinhas que são irregulares. Então, mais longe, mais distante, vai ser farther. Farther parece father, né? A palavra pai em inglês, mas não é, parece, mas não é, porque tem um R bem aqui, tá? Então, não é, não confunda. E aí, essa outra palavra aqui, further, tem o um sentido de mais na questão do adicional. Combina com a palavra information, que sempre vem no singular, tá, gente? A palavra informação em inglês não tem plural. E o further information é muito utilizado para dizermos mais informações. Então, para mais informações, ligue para tal número e tal. Então, eles usam muito essa questão do further, for further information. E aí também aparece nas seguintes combinações: further details, mais detalhes. For the plans, planos adicionais. For the questions, para mais dúvidas, mais perguntas. Então, aí, é uma atenção especial que vocês têm que ter a palavra far, que ela vai ter tanto farther, que é relacionado à distância, e o further, que é com o, mas é aqui no sentido de mais adicional, tá? E essa questão de mais informações, mais detalhes, com essa palavra further, ele vai significar esse mais aí. Muito bem? Vamos praticar em poucos minutos que a gente tem aí? Rapidão, tem que ser bem rápido. Inclusive, acho que a última, a gente não vai nem dar tempo de fazer, mas a última é meio boba também. Então, vamos lá. Monte as formas comparativas dos adjetivos entre parênteses. Como é que ficaria? Mais ser is than yours. Então, eu tenho aqui a palavra old, old, old. Aí eu não coloquei aqui, né? Qual era. Mas aqui a ideia era de vocês fazerem na questão de superioridade. Eu não, eu, não, eu não disse, né? Comparativo de superioridade. Então aqui a ideia era de superioridade. Então a palavra old, o adjetivo old vai ficar como? Faz parte da, de qual regra lá? Da regra, da primeira regra, que você só acrescenta o er, porque uma palavrinha é um adjetivo monossilábico. Então eu só acrescentei o er. E aí eu coloquei esse ER com a ideia de mais, então esse ER dá a ideia de mais. Então, mais velho. Jane is taller than Melissa. Melissa, Melissa. Então, para dizer que a Jane é mais alta que a Melissa, que aqui eu não falei, mas é disso, pela é de de superioridade, você vai usar aquela questão também da primeira regra, que é você apenas acrescentar o ER para colocar o mais. Jane é mais alta que a Melissa. Dogs are usually tananã than cats. Então, heavy vai ser parte lá daquela regra onde eu acrescento o que? Acrescento, não, né? Tiro o Y e, e no lugar do Y eu acrescento o que? Acrescento o I para depois acrescentar o ER. Então, dogs are usually heavier. Ou seja, são mais pesados do que gatos. Então, essa palavra todinha aqui, mais pesado, assim como mais alto, mais velho. Watching a film in DVD is cheap than going to the theater. Ou seja, assistir filme no DVD é mais barato do que ir ao cinema, tá? Theater, tá com a ideia aqui de cinema. E aí, a palavra cheap, o adjetivo cheap, ele tá lá na regra geral, que é você apenas acrescentar o er ao fim do adjetivo. Então, mais barato, cheaper, mais barato. E quanto ao tema, forma comparativa do inglês, marque a opção correta. Vamos só fazer essa aqui, porque a três eu vou deixar de lado. E aí, tallest é a forma comparativa do adjetivo tall? Comparativa? Highest não é a forma comparativa do adjetivo high. Prettier é a forma comparativa do adjetivo pretty, friendlier não é a forma comparativa do adjetivo uh, friendly. Então, quanto ao tema forma comparativa do inglês, marca a opção correta. Então, essa informação aqui, ela está errada, esse não aqui não é correto. Se não tivesse esse não, eu poderia marcar a D. Na letra A e na letra B, são coisas que a gente ainda nem viu, porque são, é um assunto da próxima aula, que é, faz parte do grau superlativo. Portanto, por questão de eliminação, só sobrou a letra C. Prettier é a forma comparativa do adjetivo pretty. Afinal de contas, você faz, faz parte daquela regra onde eu tiro o Y, né? Para adjetivos que terminam em Y, eu tiro o Y. E no lugar do Y, acrescento I, e, r. Friendlier também seria corre o, corre o correto de desse aqui, só que tem um, um não aqui, portanto, não posso marcar. Tá? E é isso. Eu não, só não vou mostrar as nossas referências, porque ainda tinha uma atividade número 13, mas é uma atividade de marcar, uma atividade bem simples, não tem problema. Vocês ainda vão fazer as atividades dessa aula às 17.2. E vejo vocês na próxima aula. Bye-bye.